Pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é sobre o Asmar e eu vou mostrar pra vocês o que tem na minha bolsa. É uma bolsa meio diferente, ela é assim, ela é de tecido, sabe? Tem umas correntinhas aqui. Eu adoro o barulho de bolsa, gente. Nossa, o que mais eu acho é esse barulho do que tem dentro. Então, eu vim trazer pra vocês esse vídeo. Então, ela tem essas correntes. E esse chaveirinho aqui, que sai. Eu vou mostrar pra vocês o que eu levo. Tem algumas coisas que eu acabei de chegar da faculdade, então eu tô fazendo esse vídeo com as coisas que eu levei hoje pro estágio. Bom, então vou começar. Tem esse estojo. Ele é branco. E como eu faço enfermagem, então fica tudo branco, sabe? Jaleco branco, entendeu? Tem esse macaquinho. Aqui. Albino. Ele é muito bom. É um tecido muito bom, dura muito esse estojo, gente. Demais. Aí aqui dentro tem umas canetinhas, alguns. Eu adoro grifar texto com livro. Então, ela tem. Ainda tô pra fazer um de material. Tem um gloss. Tem lixa. Ih, caiu. Tá bom ainda. Tem muitos. E tem mais grifar texto. Esse aqui. Tem um celular. Que está fora da bolsa, certamente, porque eu já estava usando, né? Mas essa é a capinha da Mini. Tem uns brilhinhos que vocês não vão enxergar. E tem também eu levo um perfuminho. Até minha caixinha. Bom, já amassou um pouco. Aí,
Ele é assim. Ele é assim, ó. De volume. Todinho de rolão. Aí eu passo. Muito bom esse perfume, gente. Então, fica aqui na caixinha. Não sei porque eu guardei na caixinha. Mania de conservadora, né? Deixa eu pôr aqui. E olha esse aqui. Caderninho. Eu adoro esse caderno. É do canal. Então eu anoto aqui as coisas. Ai, só um cheirinho. Tá cheirando pão que eu levei de lanche. E como eu fico o dia inteiro, então eu tenho que levar sempre uma marmita ou um lanche que tem que horário que eu vou, né? Pra quem não sabe, eu faço enfermagem. Tem minha garrafinha, que é rosa. Isso aqui. Eu levo também meu álcool gel. Isso aqui é normal. Quase também não tem som. Isso aqui eu ganhei. Mas como eu mexo com doenças, eu tenho que sempre levar na bolsa. Pequenininho. Eu levo esse daqui de mãos. Só na mão. Porque a luva tira muito talco, então começa a ressecar a minha mão. Então eu tenho que sempre levar comigo um creminho de hidratar, porque senão fica muito seco. Então é esse. Também levo. Eu levo um espelhinho, que tem até hoje aqui. Ele é assim. Não vou mostrar o espelho, né? Porque espelho como. Tenho moedas. E aí tem um batom, ai que delícia. Esse batom aqui é muito bom. Ele é da Fenza. Sim. Gente, tem um cheiro de chocolate.
Essa. Linda, né? Aí aqui sai. Tem também. E é isso. Tem papel de barro. Eu adoro essas plutonitas, sabe? Às vezes são tudo de bom. Tem um pendrive que a moeda acabou de colar aqui. Os pendrive de armar. Mais um batom. Esse é o Baby Lips. Esse aqui é um Baby Lip pra hidratar. E temos mais um papel de plutonita. É a prova que eu gosto de plutonitas. Eu adoro. Como aquelas babas de bruxa, sabe? Um perfume, gente. Olha. Vou passar. E é isso. É assim. Tem até um negocinho aqui. Espero que vocês tenham gostado. E esse foi mais um Asmar. Eu vou viajar agora, então vamos ver como vai ser semana que vem. Até o próximo vídeo. E tenham bons sonhos. Tchau.